ZYA250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Caos no transporte. Protesto de rodoviários prejudica mais de 200 mil pessoas na capital e deixa o trânsito lento. Disputa política na corrida pela presidência da Assembleia. Deputados brigam por apoio dos colegas. Chuvas de novembro. Volta a chover na capital e ventos passam dos 60 km por hora. Polícia procura por filho acusado de matar o pai na zona norte de Manaus. O Jornal em Tempo desta quinta-feira já está no ar. Boa noite. Um protesto dos rodoviários causou um caos no trânsito e prejudicou 250 mil passageiros na manhã de hoje. Motoristas e cobradores fecharam a Avenida Constantino Neri e o T1 no centro. A manifestação foi por falta de segurança, segunda categoria. Manhã de caos no trânsito. A gente vai ter que andar de a pé daqui até no centro agora. E voltar, não se sabe se vai voltar, porque não tem. O congestionamento era quilométrico. Os usuários desciam dos ônibus sem entender o que estava acontecendo. Principalmente estou me sentindo prejudicada, porque eu não estou muito bem de saúde, nem o meu esposo, e a gente ter que andar isso daqui. E eu, na verdade, nem sabia o que estava acontecendo. A gente vem para o centro, aí chega aqui e está desse jeito aí. E não foi avisado nada para a gente, né? Não vou sair, não. Só vai sair quando? Só vou sair daqui quando o ônibus foi embora. Os passageiros foram pegos de surpresa com a paralisação de 400 ônibus do transporte público na manhã desta quinta-feira no centro de Manaus. Mais de 900 mil pessoas utilizam o transporte público aqui na capital, mas hoje eles viveram um dia de caos, porque a fila aqui na Avenida Constantino Neri ficou quilométrica e os usuários tiveram que andar daqui até o centro da capital por cerca de 5 quilômetros, porque os coletivos ficaram completamente parados. A Avenida Constantino Neri ficou parada. A fila de veículos começava no Terminal 1 e parecia não ter fim. Carros de passeio e motos dividiram espaço com os usuários prejudicados. Estou indo para Manaus Moderna buscar um carro para me trabalhar e olha a situação que está aqui. 3 mil trabalhadores cruzaram os braços. A manifestação foi um protesto contra a onda de violência dentro dos coletivos. De acordo com o sindicato da categoria, foi também uma resposta à Secretaria de Segurança Pública do Amazonas, que divulgou ontem um plano de ação para tentar combater os assaltos. Uma das propostas é acabar com o pagamento em dinheiro das passagens dentro dos ônibus. A medida pode deixar 3 mil cobradores desempregados. Precisamos sentar com a Secretaria, Governo do Estado, para traçar um plano de segurança pública para dar proteção não só aos motoristas, como também aos usuários. Mais de 250 mil pessoas foram prejudicadas com a paralisação de hoje. A paralisação durou pouco mais de 1 hora e 40 minutos. Começou às 9 da manhã e terminou por volta das 10h40, depois que o presidente do Sindicato dos Rodoviários, Givanci Oliveira, autorizou a saída dos ônibus depois de muita reclamação dos usuários. A Polícia Militar e o Manaus Trans ajudaram a amenizar o transtorno. Tudo tranquilo, os rodoviários fizeram a sua manifestação pacífica, entendeu? A população no primeiro momento entendeu e agora eles estão se retirando sem nenhum problema. Nós vamos agora conversar ao vivo com a repórter Mariana Rocha, que está no Terminal 1, no centro. Boa noite, Mariana. Como é que está a movimentação por aí depois de tanta confusão? Olá, Marcela, muito boa noite. Olha, pelo menos aqui no Terminal 1 da Avenida Constantino Neri, onde nós estamos nesse momento, movimento já normalizado, claro, com os mesmos problemas de sempre nesse horário de rush. A gente viu muitos ônibus aí superlotados, pessoas imprensadas nas portas dos ônibus, mas as maiores reclamações hoje mesmo foram em relação a essa paralisação dos rodoviários na manhã de hoje. Por falar em paralisação, o Tribunal Regional do Trabalho acatou
pedido do Sinetran e determinou que, se houver qualquer tipo de paralisação pelos membros do rodoviário, sem avisar, um prévio aviso, como foi a paralisação de hoje, eles podem pagar multas diárias no valor de R$50 mil. Muita gente se atrasou em compromissos. Vem comigo aqui, Davis, para a gente conversar com o pessoal que ainda não conseguiu ir para casa nesse horário. Boa noite, tudo bom? Como é que está a situação dos ônibus aí? Hoje teve paralisação, ninguém sabia de nada. Fica aí um certo temor, pô, amanhã vou sair de casa, vai estar lotado, vou chegar no meu trabalho, como é que é? Na verdade, a gente não sabe, a gente sai cedo de casa, todo dia para pegar ônibus, né? A gente não sabe, tem horário certo para chegar no trabalho, às vezes o ônibus atrasa, assim. Hoje foi cruel para chegar no trabalho cedo, entendeu? Tô esperando desde cedo aqui o ônibus e ainda tá meio devagar o sistema. Tá tentando chegar em casa. Tentando chegar em casa para a família. Tá certo, muito obrigado. Vem aqui, David, vem comigo, vamos conversar aqui com o pessoal. Boa noite, é complicado pegar ônibus hoje aqui em Manaus, qual é a situação? E hoje ainda teve paralisação e ninguém sabia. Pois é, né? Não avisam nada pra gente, né? E vão parando assim à toa. A situação, você que é usuário do transporte coletivo, tá satisfeito? Não, tô totalmente insatisfeito com a situação. Por quê? Porque não tem como, digamos assim, uma situação concreta, né, na decisão deles, né? E que vai ser resolvido nesse tipo de situação da paralisação e outras coisas mais. Tá certo, muito obrigada, boa volta para casa. Então é isso, Marcela, a gente continua aqui, como você vê, os usuários ainda bastante insatisfeitos e a gente espera que não haja novas paralisações, porque o usuário, que é quem paga pelo transporte, absolutamente não tem nada a ver com os problemas do sistema coletivo na cidade de Manaus. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Mariana Rocha, ao vivo lá do T1, aqui no centro da capital. E não bastasse a manifestação da manhã, ainda teve chuva e isso refletiu também no trânsito. Quem saiu de casa hoje e levou a sombrinha deu sorte. Vocês já saíram de casa com a sombrinha? Já. E aí? Mas ainda bem que vocês estiveram prevenidos, né? Isso. A chuva na cidade começou no meio da manhã e a temperatura ficou nos 25 graus. E por causa disso, os ônibus demoraram a passar. Demora e vem lotado. Ainda mais na chuva e o trânsito atrapalha muito, né? A previsão dos meteorologistas é que as chuvas fiquem mais comuns nos últimos dias de novembro até dezembro. Mas mesmo assim não deve ficar acima da média. O trânsito ficou lento nas principais avenidas da cidade. A Constantino também está meio devagar. Foram 19 milímetros de chuva que durou 3 horas, segundo o Instituto Nacional de Meteorologia. E os ventos chegaram a 63 quilômetros por hora. Novembro é o mês de transição climática. A previsão é que este mês chova entre 124 e 207 milímetros. É, e devido à chuva, a Eletrobras Amazonas Energia informou que alguns bairros ficaram sem energia elétrica. 11 desligamentos foram registrados. O serviço começou a voltar ao normal no começo da tarde. Todo mundo, eu acho que sentiu isso hoje aqui em Manaus, né? A Vigilância Sanitária fiscalizou hoje supermercados da capital. A ação faz parte de uma operação de fim de ano que, além dos supermercados, vai ser feita também em salões de beleza, restaurantes e academias. Quem vai às compras busca economia e produtos de boa qualidade. Nossa, primeiramente a qualidade, né? E hoje, devido à crise, o preço também, os dois juntos. Acho que é tudo, né? É, mas outros itens devem ser observados, como as condições de armazenamento do produto. A gente vai dar esse alimento para os nossos filhos, né? Nossa família, a gente tem que cuidar. Tudo o que precisa de refrigeração deve estar na temperatura ideal. Hoje, fiscais da Vigilância Sanitária foram a vários supermercados da capital. Nesse aqui, o alho empacotado estava impróprio para o consumo. Nesse pacote de temperos, alho roxo, ele está com característica mofo, né? E está cheio de bichinho, todo ruidinho. A ação faz parte de uma operação da Vigilância Sanitária que quer evitar irregularidades nas vendas de fim de ano. Os problemas encontrados podem terminar em multa e até na interdição do supermercado. Se o produto ele estiver impróprio para o consumo, que a gente já pode detectar, o próprio fiscal, ele é feito o auto de apreensão e inutilização, a gente inutiliza na hora.
E então ele vai ter um prazo para apresentar uma defesa e aí vai para as questões jurídicas. Além dos supermercados, os fiscais vão passar por academias, restaurantes, bares e salões de beleza. Denúncias podem ser feitas pelo telefone 0800-092-0123. Daqui a pouco, o pai é assassinado pelo próprio filho na Zona Norte de Manaus. E ainda a gente mostra a disputa pela presidência da Assembleia Legislativa do Estado. Nós voltamos já já.